Aula, tô fudendo tudo. Ativa, eu sei, é não. Tem tráfico aí em Minas Gerais ou é só aqui que tem? Tem favela em Minas Gerais? Tem traficante aí em Minas Gerais? Os caras falam, ai, só, a gente vai meter os tiros em vocês. Ai, só, vou roubar goiaba do Iolau. Ai, você está me dando mais caro que eu? Ai, sabia que se você andar por uns lugares errados no meu estado, você pode tomar um tiro no caseiro, não? Ah, você pode tomar um tiro aí de um cara que tá com porte de arma, porque tem muita gente por aqui anda com arma. Ah. Ai, o fundo dela tá quente, senti aqui na minha glande gigantesca. Ninguém vê minha língua. Ai, é lindo. Nossa, porra, tô todo menstruado. Ai, tô todo babado. Acordei todo babado. Estevão Ferreira. Segunda de quem dar o cu. Você Estevão Ferreira. Ah, vocês estão jogando Mario Kart? Sonic Kart? Por que o Sonic tá de carro se ele sabe andar? Ele ficou paralítico. Ixi, fala xereca. Você acha que o Sonic é gay por ficar rejeitando aquela mulher rosa lá? Você acha que o Sonic é... eu ia falar isso. Claro que eu tenho uma notícia, eu tenho uma expose para o chefe. Ele me mijou na minha esposa. Aquele pinto espinhoso, espinhoso. Aquele pinto. Nossa, que nojo. Ó, desse tamanho. Ah, você gosta, né? Só beterraba safada. Só que muito menor. Faz o L agora. E aí, Lula, vai fazer. Ai, tem noite toda pra comer uma beterraba. Ah, eu queria até pegar um. Falar desse bagulho tá cru. E como é que é pra nós tá botando isso?
Porra, eu não gosto de beterraba. Cara, se fosse falar, ai, raspa ferro nos dentes até sair toda a ferrugem, fazia de bom e comia a ferrugem. A beterraba é muito ruim. Porra, eu comia minha lasca de pé com maquita na moral. Ai, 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 sete. Nossa, mas eu não vi abrir a porta, eu tô chupando a buceta do beterraba. Hum, hum, hum. Cara, esse bagulho é ruim demais. Eu posso comer assim, cuspindo pra lá. Ele quer, eu quero fazer de verdade. E a Lia não aparece nunca. Filha da puta, que mão demorada que ela tem, deve ser cadeirante também. Caralho, eu queria só estar jogando um Assassin's Creed Origins. Mas tá aqui, ele é complicado de ter falado. Ai, ai, nossa, só queria ter assim na minha vida. Não, depois você pergunta, ai, Tricleto, por que que você avisou? Ai, irmão, eu sou. Ai, é. Ai, de beterraba dura. Ai, beterraba. É, não era assim, não, né? Abre um olho aqui na buceta dela, peraí. Caralho, aqui, ó. Sons do Undertale. Que isso, Sons do Undertale? Ai, que isso, Undertale? Que isso? É isso aqui tudo era piloto, né? Eu xingando o irmão dela, as audições Undertale, chupar mentira. Ai, carreta, à frente pra porra no fogo. É, ele tem um narizinho, ele tem dois olhinhos, ele tem uma bocona. Parece o Jack do Tim Burton. Justin Timberlake. Justin Timberlake. Justin Bieber. Ah, e Vídeos também. Caralho, é um rosto completo, ele é tipo um ser humano. Ele tem uma parte decente aqui na parte da orelha, mas tudo bem. Ai, sons invertidos, eu gosto dessa falha. E mais, esses seus lados, esses são os invertidos, esses lados são do mundo. Mas, carinha de quem tá pedindo, hein? Ah, que nojo. Que nojo. Na moral, que bagulho nojo. Porra, levando várias voltadas. Olha do bagulho ruim. Destruiu o rosto de Sans Undertale. Se fosse meter. Ai, por que ele tá tão quente no fundo, pô? Então,
Cala a boca, eu estudei isso ano passado. Isso nem existe. Nossa, aí é viva só, na minha professora esquerdista. Ela que falou. Uhum. Chegar das férias, chegar das férias lá na escola. Rafael, o que que você fez durante as férias? PG adulta de beterraba. Eu tenho pinto na beterraba. Ai, que não sei o que. Eu fui expulso do psicólogo, que eu era muito ignorante. Cara, bem que ele podia vir aqui, né? Aí não, tá lá com o nome fudido dela. Aqui, ó. Oi, oi. É um pedaço da beterraba? Que outra porra nenhuma. Sai daqui, criança desgraçada. É, é. Canta, canta lá. Sabe, tu vai. Nossa, coisa ruim, hein? Nossa, mas eu tô muito ruim na moral. Eu não consigo. Nossa, eu quase vomitei, velho. Na moral, uma mulher horrível. Suas alerteias. O que que eu fiz com você? Merda, sua cabeça. Onde é que tá usar? Sim. É, nossa. Ai, não sei se eu consigo mais não, cara. Eu tenho duas mordidas. Pô, isso aqui foi 93 centavos. Que nojo. Não quero que nojo. Cara, eu ia dar, né? Porque eu só conhecia assim, que isso aqui era feito de formiga. Cara, isso aqui tudo vai pro YouTube, né? Quer dizer, eu não sei postar pro vídeo no YouTube. Eu vou ver um vídeo no YouTube sobre como postar vídeo no YouTube. Eu namorar, acho que isso aqui tá cru, velho. E acho que eu devia ter tirado a casca antes de cozinhar. Foi bem que eu tenho que eu vou pegar todas as morar aquele filme do cara perdido em Marte, é tudo mentira, não tem que deixar da finalidade. Eu nem mostro que exatamente. Mas, caiu nas minhas calças. Ai, vou comer do chão. Ai, do Marlon eu vou bater no liquidificador, peraí.